O Departamento de Psicologia oferece ao estudante o Centro de Psicologia Aplicada, local onde é possível atender a população de baixa renda sob supervisão de professores. Além disso, durante a graduação, o aluno tem aulas práticas das disciplinas básicas do curso em 5 laboratórios. Dentre eles, o Laboratório de Ensino e Pesquisa em Avaliação Psicológica, onde se aprende a aplicar testes psicológicos e corrigi-los. Toda essa infraestrutura oferecida pelo curso de psicologia permite uma boa formação prática da profissão para atuar sobretudo nas áreas clínica e de saúde, organizacional e do trabalho, social e comunitária, escolar e educacional. Crie seu futuro. Vestibular de Verão Unital. Unital.br